Seja mais uma vez bem-vindo e obrigado pela inscrição no meu canal e deixa já o teu like. Vai lá, carrega aí no like, se inscreva no canal. Então, eu tenho aqui um Citroën C4 que tem um barulho na suspensão traseira que tem me tirado o sono. Eu já fiz de tudo, saí apertando todos os parafusos embaixo. Não é aquele barulho de ferro com ferro, um barulho seco, é um barulho na lata, tipo assim, é uma peça solta lá dentro do porta-mala. Eu fiz de tudo, até o pneu sobressalente, step, eu tirei para fora, dei uma volta no carro e o barulho continuou. Saí apertando todos os parafusos do carro, verifiquei também as borrachas da suspensão, aqui também do cano de descarga, a borracha da suspensão, estava tudo ok. O batente do amortecedor, nada. Eu saí apertando os parafusos do para-choque, todos que eu imaginava que estava solto, que pudesse ser dali o barulho. Entrava no carro, montava a roda, dava aquela volta. Gente, o barulho estava lá. Toc, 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 toc. Dependendo da zona de buraco que você passasse, aqueles barulhos. É um barulho chato, barulho irritante. Eu descobri de onde é que veio o barulho. Fiz o teste e resolvi o problema. E eu quero compartilhar com vocês, para você que tenha um Citroën, um C4 Palas, um C4, qualquer Citroën, pode ser o Grande Picasso, o sistema eu penso seja o mesmo. O barulho está aqui, gente, olha, no batente do amortecedor. O barulho é esse, ó. Tinha hora que parava e depois tinha hora, dependendo do buraco, parecia uma escola de samba. Esse batente ele tem que ser substituído juntamente com esse conjunto. Eu vou mandar vir para eu fazer esse serviço, mas eu fiz um teste. O que eu fiz? Eu enrolei aqui uma fita, eu tirei para mostrar para vocês. Eu enrolei aqui uma fita para ir entrar aqui imprensado. Coloquei, montei a roda, dei a volta no carro. O carro ficou novo. Se ele tinha barulho em outros lados, acabou. Como você pode ver, não é um barulho de uma coisa bruta, uma borracha da suspensão partida, ferro com ferro, é mesmo um barulhinho de um plástico batendo. O que eu fiz? Eu peguei essa fita para encher, está com folga, para entrar ali imprensado. Eu coloquei aqui a fita, dei várias voltas, não tenho medo de gastar a fita, né? Eu já fiz esse teste, agora eu vou deixar isso aqui até o material chegar, não tenha medo, gasta a fita. Ó, penso eu que já chega. Corta a fita, aperta tudo aqui bonitinho, olha, até parece um batente novo. Eu nem sei se isso não vai ficar aqui. Não, tô brincando, isso tem que sair daqui. Ó, tá vendo? Já entrou com pressão. Mas mesmo assim vou pôr mais um bocadinho de fita. Então, você que tem um C4, quando vi um barulhinho desta natureza, não é um barulho bruto, pode vir direto aqui, num batente do amortecedor, assim. Agora talvez eu nem consiga enfiar. Ah, maravilha, olha para isto. Ó, ficou muito bem seguro. E eu fiz assim, montei a suspensão toda do carro, dei uma volta e parece que o carro ficou novo, sem nenhum barulho qualquer. Espero ter ajudado você que tem um Citroën C4, o Grande Picasso, o C4 Palas. É um barulho muito chato. Esse carro já tem uma suspensão seca, ele faz muito barulho. Para quem tem um C4 sabe disso, é uma suspensão seca. Para quem já teve outros carros, como eu tive uma Megane, é um carro muito macio. Esse carro, por natureza, ele é muito seco. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e deixe aí o teu like e se inscreva no canal. E obrigado!